Flávio, qual trilha que você tá fazendo hoje? Pra cá ou pra cá? Pra cá, aqui é só um banquinho. Isso, né? Trilha aqui, né? Trilha dos macaquinhos. Trilha dos macacos. É não, dos segredos. É, Ela fica bem guardada, viu, gente? muito bem guardada, porque... O problema não é a trilha a pé, o problema é a trilha de carro. A vinda, descida, todo santo ajuda. A subida que o trem vai ser feio. Vamos ver como Mas que é vai isso aí. ser. Tô O com carro medo. ligando agora, na hora da volta, tá bom. Ligar e andar. Bom, a trilha, grande parte dela é na sombra. E tem a travessias aqui do rio. Mas é tranquilo.